Eu gostaria de tomar algo e ponto. Gostaria de ter todas as minhas questões bem resolvidas. Gostaria de ser uma pessoa bem resolvida. Como você. Você parece injusta comigo e com você. Você sabe disso. O amor talvez seja a doença mais contagiosa que existe. Você não vai responder a minha pergunta? Obrigada pela carona, tá? O que você acha de mim? Eu acho que é um pouco esquisita, talvez. Eu não vim pra cá pra... Eu sei, você não veio pra cá pra se envolver com alguém. Com alguém ou comigo? Eu não posso pular de cabeça desse jeito. Mesmo quando é minha vontade. O que você deveria ser? E o que você é?
Mesmo quando penso. Mesmo quando eu penso. Faltando a minha necessidade de ser eu mesma. O amor é surdo frente ao verbo divino.